Olá, este é o Filosofando, o seu programa de filosofia e de filosofia espírita que vai ao encontro das grandes ideias pensadas ao longo do tempo numa infinita jornada em busca da verdade do bem, dando continuidade à série Filosofia da Religião, sob o olhar da filosofia espírita. Continuaremos falando hoje sobre espiritualismo e espiritismo. Veremos também os pontos convergentes entre o espiritismo e o cristianismo. Temos aqui ao nosso lado, como sempre, né, com todo o carinho e a competência que todos nós conhecemos, a professora Sônia Teodoro da Silva, fundadora do CEF, o Centro de Estudos Filosóficos Espíritas, cujo portal de estudos está à disposição de todos, com farto material para pesquisa. Professora Sônia, o Espiritismo é considerado universalista, mas quais seriam as condições desse universalismo? Olá, Márcia. É muito bom estar aqui novamente com todos, aos telespectadores também, não é? Muito bom. E aos queridos internautas também que assistem o Filosofando pela internet, pelo canal da TV Mundo Maior. Veja só, Márcia, eu trouxe um pequeno arrazoado aqui, um resumo, de um dos livros mais importantes que aborda o assunto espiritualismo e espiritismo, que é um livro do professor Deolindo Amorim. O livro chama-se O Espiritismo e as Doutrinas Espiritualistas. O professor Deolindo Amorim foi um estudioso das linhas, das correntes, né, das linhas de pensamento espiritualistas pelo Brasil e pelo mundo afora. Então, não podemos esquecer o trabalho dessas pessoas importantes, porque o trabalho deles é atemporal, né? Uma coisa que a gente sempre precisa dizer, que todo trabalho bom espírita, ele é atemporal, né? Ou seja, ele não está fixado nas opiniões de autores, e sim no conhecimento espírita que eles fazem por difundir, divulgar da melhor forma possível. E esse trabalho do professor Deolindo Amorim é um deles. Ele diz assim: de que serviria pregar a existência do espírito e a vida futura depois da morte, sem as provas, sem o testemunho da evidência? Então, sem dúvida nenhuma que o espiritualismo é universal, né? Mas somente o espiritismo vai nos dar um caminho seguro para a descoberta desse sentimento de transcendência que invade o coração humano, as mentes humanas e até a razão humana, né? Buscando com lógica uma explicação adequada para esse sentimento. Então, é o Espiritismo que vai oferecer esse caminho, né? De uma outra maneira, ele diz também o seguinte: que o Espiritismo reergueu o espiritualismo no Ocidente, né? Porque o espiritualismo estava imerso nas correntes filosóficas ou correntes de pensamento orientais, né? Então, ele diz que o Espiritismo reergue o espiritualismo no Ocidente e, ao mesmo tempo, revigora a fé sobre alicerces racionais. O Espiritismo demonstrou que a existência do espírito não é simples problema de credulidade, não é uma nebulosidade metafísica, como diziam certos apologistas do espírito positivo, lá de Augusto Conte, né? Então, o Espiritismo é muito mais do que isso. Nós temos aqui um estudo mais aprofundado, que ele faz, e ele ainda complementa: o Espiritismo não poderia seguir as veredas de nenhuma dessas doutrinas espiritualistas, porque usa outra linguagem, sem símbolos, sem alegoria, sem subordinação histórica nem doutrinária às antigas fontes orientais, e muito menos a quaisquer outras fontes de conhecimento. Quando ele diz da linguagem espírita, nós vamos nos reportar a questão dos comentários do Kardec com relação à criação da expressão espiritismo. E ele diz ainda, nessa introdução do Livro dos Espíritos, que nós espíritas podemos ser chamados não de espiritualistas, mas espíritas ou espiritistas. E Kardec ainda
complementa no livro o que é o Espiritismo, no diálogo que ele tem com o cético. Ele diz assim: o Espiritismo possui, desde então, a sua própria nomenclatura, assim como a química tem a sua, a biologia tem a sua, etc. Tal, porque ele considera o Espiritismo como a ciência do pensamento. O que nós podemos entender daí? Trazendo esse pensamento para agora, né? Não que ele seja desatualizado absolutamente, mas nessa interpretação mais atual, nós temos cada escola acadêmica tem a sua nomenclatura. Cada curso tem a sua nomenclatura. Então, nós não podemos utilizar ou jogar nomenclatura, por exemplo, já que nós estamos na área de filosofia, jogar nomenclatura da filosofia sobre a doutrina espírita. Isso é um erro conceitual, é um erro crasso. Ao invés de falar sobre evolução do espírito, falar sobre ontologia. Ontologia diz respeito à filosofia tradicional e não à filosofia espírita. Epistemologia é um termo utilizado dentro da filosofia e não dentro da filosofia espírita. Então, nós não podemos ficar adequando filosofia espírita no contexto da filosofia, mas sim fazer o contrário. É a filosofia espírita que vai nos dar toda a condição de compreender essa jornada que o Espírito fez ao longo de tantos séculos em busca da verdade e do bem. E não pôr por terra todo o trabalho de Kardec, né, que tentou simplificar ao máximo e não dar margens a duplas interpretações. A duplas interpretações, porque o que acontece com isso, Márcia? As pessoas começam a achar que é tudo a mesma coisa, que espiritismo é igual a espiritualismo, quando nós estamos dizendo já há dois programas, que filosofia espírita é igual à filosofia tradicional, né? Ou então criar uma nova escola filosófica com a filosofia espírita, isso não pode acontecer. Iremos para um pequeno intervalo, mas voltaremos já já. Até lá. O Evangelho segundo o Espiritismo, esta obra que nos trouxe condições de compreender Jesus, nós encontramos no capítulo 16, Desprendimento dos Bens Terrenos, uma mensagem do Espírito Lacordaire, escrito em Constantina, no ano de 1863. E num trechinho ele nos diz assim: somos devedores uns dos outros, e somente com a união sincera e fraternal entre os espíritos e os encarnados, a regeneração será possível. Que melhor maneira não há de fazer essa reunião entre espíritos encarnados do que compartilhando o bem, explicando para o maior número de criaturas a lei de causa e efeito, a mensagem que Jesus nos trouxe e que até hoje ainda não foi tão bem compreendida. A Fundação Espírita André Luiz traz condições para que você seja um agente da regeneração. Associe-se ao Clube Amigos da Boa Nova, aqui a Rádio Boa Nova, a TV Mundo Maior, a Editora e Distribuidora Mundo Maior, a Unispírito estão espalhando a mensagem de luz, impedindo que suicídios sejam cometidos, que abortos sejam levados adiante e, principalmente, tirando pessoas da depressão, levando uma mensagem de amor, de fé, de esperança, de continuidade da vida. Se foi bom para nós, a gente quer que seja bom para o mundo e acredite, isso é uma forma de nós investirmos na nossa encarnação, na encarnação dos nossos descendentes, nas nossas próximas encarnações, quando aqui voltarmos nesse planeta e encontrarmos um mundo um pouquinho melhor. Associe-se, compartilhe o bem. clubeamigosdaboanova.com.br ou através do telefone 0800 12 18 38. Vamos juntos iluminar esse planeta de Deus Pai.